Para alguns, ajuda divina, para outros, destino, e tem os que preferem chamar de sorte. Não importa o termo, mas todos concordamos que existe uma força misteriosa que nos ajuda no momento de aperto ou em situações do dia a dia. Conheça hoje as pessoas mais sortudas captadas em câmera. Roda a vinheta! Olá, eu me chamo Ronan Santos e antes de começar, já acerte o dedo no like. Sua curtida ajuda a divulgar esse conteúdo pra galera toda, beleza? Então é isso, bora pro vídeo. A câmera de segurança de um veículo filmava essa retroescavadeira andando no meio da rua. Até aí, nada demais. Tudo parecia estar nos conformes. Mas, para a surpresa de todos, do nada, uma das rodas do maquinário se solta e vai bem na direção desse homem. O objeto pesado passa ao seu lado, tirando um fino, mas nem toca nele. Ave Maria! Alguns podem dizer que esse senhor foi sortudo. Outros que seu anjo da guarda o protegeu. O pior é que o coitado quase se ferra todo e nem ia perceber nada. Uau, acho que não era a hora dele partir dessa para melhor. Essa mulher estava se preparando para dar a primeira tacada em um mini golfe. Pelas roupas dela, se trata de uma pessoa comum e não de uma profissional. Mas quando ela faz a jogada, algum tipo de milagre ou até mesmo bruxaria acontece. Com apenas uma tacada, ela acerta o buraco, mano. Algo assim é difícil até para os mais experientes. Veja que a mulher bate tudo errado, o alvo é para um lado e ela taca a bolinha para o outro, porém nada disso importa. Quando se está virado para a lua, até o maior erro pode dar certo. Isso que eu chamo de sorte de principiante. Olha só a sua comemoração. Provavelmente festejou assim porque sabe que nunca mais acerta uma dessa. O que poderia dar errado com duas pessoas na calçada batendo um papo? Nunca podemos duvidar do acaso. Esse parecia ser apenas mais um dia qualquer, quando de repente cai uma janela em cima do carro que está na frente deles. O objeto vai na direção dos dois, porém o rapaz passa por dentro da estrutura sem ser atingido por absolutamente nada. O quê? Na hora que a janela quica no capô do veículo, o vidro do meio se solta e quando vai acertar o rapaz, não tem mais nada, afinal de contas ele se desprendeu. A moça que estava conversando com ele também pode ser considerada uma sortuda, mas esse cara praticamente nasceu de novo, porque com uma porrada dessas na cachola, acho que ele não viveria para contar a história, hein? Mas, como tudo na vida, teve um azarado na situação, o dono do carro que ficou com um baita de um prejuízo. Fazer o que, né? É o yin yang. Quando uma coisa boa acontece, outra ruim também ocorre para equilibrar tudo. Muita gente se pergunta a razão do homem viver menos. Vamos dizer que um dos motivos é porque nos colocamos em situações arriscadas a troco de nada. Como exemplo, temos esse cara. O engraçadão vai dar aquele mortal de costas na beira da piscina. E é claro que fazer isso é uma péssima ideia. O metido a Daiane dos Santos até consegue dar o giro, mas quando vai cair na água, quase que se ferra todo. Mano, olha a distância que seu queixo passa na quina. Se tivesse um fio de barba, teria arrancado na hora. Dá pra ver que por mais um pouco, muito pouco mesmo, o mano não vai de cara na borda e quase acaba com o fim de semana dele e também dos seus amigos. Misericórdia! Esse daí deve ter um pé de coelho no bolso, porque não é possível. Eu posso até estar enganado, tá? Mas eu acho que não é uma boa ideia ficar no meio da estrada durante uma corrida de moto. E é justamente onde esse homem está, mesmo sabendo que as motocas tunadas se aproximam a toda velocidade. Mas para a sorte do cara, um bom samaritano que acompanhava a corrida decidiu simplesmente salvar sua vida. O homem agarra o distraído por trás, o arrasta para fora da pista,
colocando sem noção de onde ele nunca deveria ter saído. Inclusive, no momento, o rapaz, todo errado, ainda olha com cara feia para aquele que salvou a sua vida. Porém, logo depois percebe que se safou graças a ele e, ao invés de brigar, deve ter agradecido. Ufa, nem todo herói usa capa. Alguns usam uma calça chamativa marcador de texto. Essa família estava inteira reunida na sala fazendo sua refeição no chão, que é comum em diversos países asiáticos. Tudo ocorria bem, todos comendo em família, até que sem mais nem menos o ventilador do teto cai bem na direção deles, mas incrivelmente não atinge ninguém. Como algo assim é possível? Parece até que o moleque de branco estava pressentindo ou ouvindo alguma coisa que ninguém deu muita moral, porque segundos antes ele chega a olhar para cima. Veja que as paletas passam entre eles perfeitamente, mas não os acertam. Maluco? Até os pratos da refeição ficam intactos. O momento inusitado foi capturado pelas câmeras de segurança do local. O pai da família não acredita que foi sorte. Ele disse que ora todos os dias para que as forças do universo protejam a sua família. Essa filmagem muito provavelmente aconteceu na Índia. Conseguimos ver imagens da câmera de segurança de uma rua mostrando o trânsito aparentemente calmo e uma pessoa caminhando numa boa pelo acostamento, quando de repente surge um mini caminhão a toda velocidade passando do lado desse indivíduo, que não é atingido literalmente por um triz. Ixi Maria. Rapaz, tudo acontece muito rápido e a pessoa fica desnorteada, né? Quando vê que quase levou um golpe fatal. Acho que o santo desse cara aí é bem forte, né? Existem momentos que são inacreditáveis e que, se fossem contados, iriam falar que é a história de pescador. Como exemplo, temos esse vídeo. Esse homem estava no meio da água se aproximando de um peixe com bastante cuidado para nada dar errado, até que ele larga sua rede e tenta pegar o bicho com as mãos, só que isso assusta o animal e o cara fica chupando o dedo. Porém, quando estamos virados para a lua, o universo conspira a nosso favor. Do nada, um outro peixe aleatório resolve pular dentro da rede do homem. Quais as chances de algo assim acontecer, velho? Se isso não tivesse sido gravado por outra pessoa, ninguém acreditaria na história de um peixe pulou na minha rede por conta própria. Esse adolescente estava praticando manobras no meio da rua, só que não deu muito certo e o seu skate foi correndo na direção do bueiro. É claro que o rapaz foi atrás para tentar salvá-lo, e quando parecia que tudo estava perdido, o objeto não cai por pouco. Se a rodinha tivesse um pouco mais gasta, provavelmente nunca mais ele veria o seu brinquedo. O menino fica até sem acreditar porque provavelmente já estava certo de que teria que comprar outro, mas não foi dessa vez que o Pennywise ganhou um skate novo. Ao aproximar a câmera, conseguimos ver que esse meio de transporte precisou se encaixar de um jeito muito improvável para não acabar no fundo do esgoto. Saca só o que essa câmera flagrou. No cantinho da porta mal dá para ver que tem algo além de bagunça, mas esse algo é uma cobra venenosa, que se arrasta pelo rodapé e quando uma mulher passa, ela quase pisa na víbora, sem perceber nada. Só depois que a senhora se vira e vê o risco que acabou de correr ao passar pelo animal intruso e, claro, fica desesperada para sair do local. Maluco, são poucos os que chegaram perto de uma víbora como essa e viveram para contar a história. Agora, como o animal não atacou essa senhora é um grande mistério. Todo motorista já teve um momento de sorte, escapando por pouco de um acidente. E com o homem desse vídeo não foi diferente. A câmera veicular do seu carro filma o seu trajeto pela estrada, quando a cancela fecha para a passagem do trem. O que o motorista não sabia é que mesmo pisando no freio, o carro deslizaria. Caracas! Veja novamente, o veículo vai derrapando na neve e por muito pouco o trem não passa por cima. Acho que esse cara é devoto de São Cristóvão, o santo protetor dos motoristas, porque escapar de uma dessas é praticamente um milagre. Esse daí nunca mais viaja à noite e com a estrada cheia de neve,
Afinal de contas, não é sempre que a sorte está do seu lado. Eu acho que a sorte anda junto com os irresponsáveis, porque não é possível. Um veículo estava parado e sua câmera filmava todo o movimento. E se você reparar, dá para ver uma mulher super errada tentando atravessar em um local indevido. Por muito pouco, a imprudente consegue escapar, mano. E a sorte é que os motoristas estavam ligados e conseguiram desviar a tempo. Essa daí tem que passar a fazer aniversário nesse dia, porque ela nasceu de novo. Ô mulher sortuda! O mais incrível é que após quase se lascar, ela sai andando como se nada tivesse acontecido. Por muito pouco ela não foi perguntar se no céu tem pão. E mano, sabe o que dá um azar tremendo? Você assistir até aqui e não se inscrever no canal. É só clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Então é isso, muito obrigado por ter assistido até o final. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E aí na sua tela tem os últimos vídeos lançados pelo Almanac X que estão sensacionais. Vejam depois do outro que você dá uma força, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo.